Olá, meninos, boa noite. Tudo bem? Estão me ouvindo? Estão me vendo? Sim ou não? Não estou tendo retorno de vocês. Estão me ouvindo? Estou sim, professora. Estou sim. Tá bom. Tô vendo todo mundo. Que vou chamar o nome de cada um, tá? Para ver quem tá presente na nossa aula. Andressa, tá aí, Andressa? Cadê a Andressa? Beriane. Presente. Franciele. Presente. Larissa. Presente. Pérola. Estou aqui, professor. Sirlene. Cadê a Sirlene? Presente, professora. Stephanie. Presente. E o William? Tá aí, William? O William tá aí, que eu vi ele falando. Tô falando mesmo. Então, galerinha, o que que vocês acharam do vídeo que eu passei para vocês assistirem? O que que vocês conseguiram aprender com ele? O que que vocês acharam importante? E aí, vamos falar alguma coisa? O que que vocês acharam? Não li o resumo de vocês ainda, vou ler mais tarde. Mas eu quero saber de vocês um pouquinho, o que que vocês acharam do vídeo, da atitude da médica. E aí? Se vocês acham que o que a médica fez é humanização ou não? Alguém? Oi. Oi. Eu achei assim que no início ela falou que era uma médica que fazia diferença no posto de saúde onde ela trabalhava, né? Que ela ia além, né? Tinha esse comportamento com os pacientes de ir além de um médico meio que robô, né? Isso. E fez toda a diferença. E com essa paciente dela, a gente assim pode perceber pelo que ela falou que a mulher estava doente fazia muito tempo de algo que ia além de só uma dor física, né? E ela ali aos poucos foi ali conversando e ela ansiosa ali para atender e tudo mais, para pôr em prática a profissão dela, vamos dizer assim. E acabou que aí entrou mais no pessoal, né, da paciente e ela acabou pondo para fora um algo pessoal dela que doía muito, né? Que era a perca que ela tinha, ela precisava pôr isso para fora, ela precisava falar. E naquele momento, vamos dizer assim, a médica desincorporou a médica nela e entrou uma mulher comum, né? Vamos dizer ali, um homem amigo, né? E ela pôde ouvir o que essa mulher tinha para falar, e ela passou para ela então o que estava acontecendo, o problema. E ela conseguiu desabafar e sentiu ali, vamos dizer, um ombro amigo, né, uma mão amiga, vamos dizer assim, e se sentiu melhor após isso, né? E no caso da humanização, aí no caso a médica foi bem humana, né? Você vê que por um momento ela deixou de lado, né, a profissão dela, vamos dizer assim, como médica, né? E se pôs ele como uma mulher, um ser humano, né, uma amiga, vamos dizer assim, e deu tudo certo, né? No final, ela foi bem humana e ajudou muito essa pessoa. E essa médica, né, pelo que ela fala, ela vê muito dessa forma, o lado humano sempre, né? Além da profissão dela, põe muito em prática essa questão da humanização, de ir além, né, de ouvir o paciente, ver coisas que às vezes ali no consultório não consegue se ver, né, numa consulta rápida, igual os médicos fazem, né? Que vai além, pode ajudar muito, muito, muito. Se os médicos aderissem a isso, posso te dizer que resolveria muito mais problemas, né?
E aí, Beriane, a gente não tem que incluir somente os médicos, né? Vamos incluir todos os profissionais de saúde, certo? Sim, e aí, com certeza. Um ponto que a gente debateu bastante na nossa última aula e que foi algo que você trouxe aqui, foi que nós temos que levar em consideração que nós somos gente cuidando de gente, né? Esse sempre foi um ponto que nós estávamos sempre reforçando aqui na nossa última aula. Gente cuidando de gente. E foi exatamente isso que a gente observou, né, naquele vídeo, na experiência daquela médica. E é isso que eu quero que vocês coloquem em prática quando vocês estiverem exercendo a profissão de vocês. Mais alguém quer compartilhar algum ponto aqui com a gente? Se quiserem, podem falar, tá bom? A gente sempre tem espaço aberto aqui para todo mundo. Eu vou colocar aqui para vocês agora. Meninos, eu vou apresentando aqui para vocês. Qualquer dúvida que vocês tiverem, podem digitar, tá? Ou podem ligar o microfone. Eu prefiro que vocês liguem o microfone, fica mais fácil para mim, tá bom? Porque às vezes, quando eu tô apresentando aqui para vocês, não fica aberto aqui a caixinha de perguntas, fica fechado. E aí pode ser que eu passe despercebido. Então, se vocês quiserem comentar algum ponto, ou então tiver alguma dúvida, liga o microfone e pergunta, tá bom? Então, vamos lá. Todos estão vendo aí o slide? Tá aparecendo para vocês? Sim. Então, meninos, nós vamos dar continuidade ao último ponto da nossa aula, né, de quinta-feira. Vou relembrar aqui para vocês um pouquinho o que nós estávamos fazendo. Nós estávamos falando, né, trabalhando um artigo que eu mandei para vocês, onde perguntava aos profissionais de saúde que trabalhavam em uma UTI o que eles consideravam humanização. E aí, esses pesquisadores, né, quem escreveu o artigo, dividiu a humanização em algumas características, né, em alguns pontos. Nós estudamos na nossa última aula o conforto emocional. E hoje nós vamos ver que o conforto físico, ele também é importante. Então, nós precisamos abordar, nós precisamos dar o suporte do conforto emocional, mas nós também precisamos trabalhar o conforto físico do nosso paciente. Na esfera física corporal, entende-se conforto como não aparecimento de dor ou qualquer outra situação desconfortante. Pelos sujeitos do estudo, essa categoria foi definida como. Primeiro, meninos, eu quero que vocês observem essa imagem aqui. O que é que vocês conseguem observar nessa imagem? O que é que vocês estão vendo aqui nesse ambiente? Isso daqui é um leito normal de uma UTI, tá? O leito de uma UTI é assim. O que é que vocês conseguem observar nessa imagem? Tem algo que chama a atenção de vocês? Queria ouvir um pouquinho. Digam aí. Tá aparecendo a imagem, né? Tá. É a forma, né, que ela tá deitada na cama, esse monte de aparelho ao redor. Vocês acham que esse paciente, da forma como ele tá deitado, a cabeça, esse monte de aparelhos que estão conectados a ele, você acha que esse paciente tem conforto físico da forma como ele está? Não. Conforto não tem não, hein? Conforto não consegue observar um conforto, né? A forma como o paciente tá, né? Então, provavelmente, esse paciente esteja sentindo dor, tá?
Então, a gente tem que observar, meninos, um dos pontos da humanização, além do conforto emocional, é também o conforto físico. Ou seja, esse paciente, ele precisa estar conectado a todos esses equipamentos, né? Aqui a gente tem um monitor cardíaco, onde apresenta a frequência cardíaca, pressão, frequência respiratória, temperatura. Isso daqui é um ventilador mecânico. Nós temos as medicações que estão conectadas a ele, né? Todos esses equipamentos, eles são necessários para que nós possamos observar o paciente. Porém, existem algumas formas, a forma como a gente posiciona o paciente no leito, né? A forma como nós podemos organizar todos esses equipamentos para poder aliviar a dor do nosso paciente, tá? Então, vamos ver algumas frases, né, que esses profissionais disseram. Essa primeira frase é a frase de um médico. Ele disse assim: visar mais pelo atendimento das necessidades de conforto físico, como prótese ventilatória bem sintonizada com o paciente, eliminação total da dor, mobilização do paciente no leito, posicionamento adequado de sondas nasogástricas e vesical, aspiração frequente de sangue e secreções, higienização, evitar desconforto proveniente de materiais invasivos, como catéteres, tubo orotraqueal, drenos, né? Então, esse médico, ele disse que nós podemos proporcionar esse conforto físico, né, através, por exemplo, da eliminação total da dor, né, através da administração de medicamentos para dor, da mobilidade do paciente no leito. A maioria dos pacientes que estão internados na UTI, meninos, eles não conseguem ter uma boa mobilidade, né? Eles não conseguem se mover. Então, essa mobilidade do paciente, ela tem que ser realizada pela equipe. É o que nós chamamos de mudança de decúbito, mudar a posição do paciente. Isso vai ajudar tanto no conforto físico, quanto na prevenção do surgimento de algumas lesões por pressão. Lesão por pressão, meninos, são o que nós conhecemos por escara. Acredito que vocês já tenham visto, né? São lesões que surgem na pele do paciente através de um contato físico muito prolongado com uma superfície. Então, quando o paciente fica muito tempo deitado em uma mesma posição, podem vir a surgir algumas feridas, algumas lesões, o que vai trazer dor, o que vai trazer desconforto ao paciente. Higienização, né? Esses pacientes que estão internados na UTI também, a maioria, meninos, não consegue caminhar para ir até o banheiro tomar um banho, então o banho é feito ao leito, não tem controle das suas necessidades fisiológicas, então a equipe também tem que realizar a troca de fraldas, né? Não permitir que o paciente fique com falta de ar, né? Quando ele diz aqui, a prótese ventilatória tem que estar bem sintonizada com o paciente. Aquele aparelhozinho que eu mostrei para vocês, esse ventilador mecânico, ele tem vários parâmetros, né, onde a gente controla frequência respiratória, onde a gente controla toda a função respiratória do paciente. E isso tem que proporcionar a esse paciente um conforto, né? Ele não pode trazer o desconforto respiratório ao paciente, assim como todos os outros equipamentos, né? A gente tem que ter muito cuidado, por exemplo, para o paciente não ficar deitado em cima desses fios, porque isso também pode lesionar a pele, né? Então, existem diversas medidas, tá, meninos, que nós podemos colocar em prática, né, para evitar essas maiores lesões. O enfermeiro disse a seguinte frase: preocupar-se com suas queixas, procurando confortá-los da melhor maneira possível, já que estão vivendo um momento de fragilidade e sofrimento, necessitando de toda atenção. Então, nós precisamos nos preocupar com as queixas do nosso paciente, né? Quando a gente se refere a queixas, nós estamos preocupados ao que o paciente está sentindo, né? O que que ele precisa, quais são as suas necessidades. E nós, como equipe, nós precisamos estar dispostos a resolver, né, esses problemas, a dar todo o suporte na qual o paciente precisa.
Uma preocupação comum dos profissionais da UTI é o direcionamento do cuidado ao conforto físico. Então, essa é uma grande preocupação dos profissionais da UTI, né? Proporcionar o conforto físico do paciente, o alívio da dor, diminuir novas lesões. Eu acredito até mesmo que o conforto físico, ele é muito mais visado do que o conforto emocional, né? A gente observa a maioria dos profissionais preocupados com o conforto físico do que com o conforto emocional do paciente. Este é associado à prestação de cuidados destinados a amenizar a dor e o sofrimento do paciente por meio da cura física do corpo, né? Então, através do processo de tratamento em si, nós já estamos proporcionando esse conforto físico, alívio da dor, né? Os próprios cuidados de enfermagem estão voltados a esse conforto físico. E em grande, né, na maioria das circunstâncias, como eu disse para vocês, nós profissionais, isso eu estou me incluindo também, acabamos nos preocupando mais com a condição física do paciente. Naquele vídeo que eu pedi para que vocês assistissem, a gente pode observar que muitas vezes somente o conforto físico não é o suficiente, né? O conforto emocional, ele também é essencial no processo de cura, no processo de tratamento. Às vezes o paciente, ele passa por todo o tratamento físico, né? Toda a doença física, ela é tratada, mas o conforto emocional, ele não é suprido, né? O paciente tem necessidade ainda da cura emocional, né? O estranho maquinário, então a gente consegue observar naquela foto a quantidade de equipamentos, né, que ficam ao redor do paciente. As constantes privações, interrupções e privação do sono. Então, em uma UTI, meninos, a luz, ela é em todo momento ligada, né? Então, a luz, ela precisa estar a todo momento acesa para que a equipe possa estar observando a todos os pacientes. E isso faz com que o paciente, ele tenha uma total alteração do seu padrão de sono, né? Muita dificuldade para dormir, por ser um ambiente com muitos ruídos, né? Então, fica todo tempo, aqueles aparelhos ficam fazendo barulho, a luz fica a todo momento acesa, né? Então, tudo isso faz com que o paciente tenha uma alteração no seu padrão de sono, o medo, né? E quando o paciente não consegue ter um repouso adequado, não consegue dormir bem, tudo isso atrapalha, né, no processo de tratamento. O paciente pode ficar com períodos de sede, né? Às vezes ele precisa ficar em jejum total, dores, abstinência de alimentos comuns. Então, normalmente ele está acostumado, né, com uma refeição caseira, com a comida da sua própria casa, com a sua rotina. E tudo isso faz, né, traz uma mudança muito grande a esse paciente. Alimentação endovenosa ou nasoenteral. Eu não sei se vocês já viram, tá? A respeito da alimentação endovenosa. Teve um grupo que foi comigo no estágio, acho que foi o da turma 36, que teve essa oportunidade de administrar uma alimentação endovenosa. Essa alimentação, meninos, é uma alimentação que nós chamamos de alimentação parenteral. Tá? É uma alimentação administrada através da veia do paciente. É bem complexa, né? E aí o paciente, ele não se sente, né, saciado. Porque a fome não é só a necessidade do corpo, mas também o processo de se alimentar, né? De mastigar a comida, de digerir. E aí o paciente que está recebendo essa alimentação através da veia não tem todo esse processo, né? Então, isso também vai trazer um desconforto muito grande. Respiração por ventiladores, que são os pacientes que não estão conseguindo, né, respirar em ar ambiente, respirar sozinho, precisam da ajuda de um ventilador. Monitorização cardíaca, então os pacientes ficam a todo momento com aquele monitor, né?
São realizados procedimentos invasivos, né? Coleta de sangue é feita todos os dias em um paciente que está internado na UTI. Né? Então, todo dia de manhã, passa lá o pessoal do laboratório realizando a coleta, né, de sangue, além de todos os outros procedimentos. Imobilização do paciente, como eu disse para vocês, muitas vezes os pacientes que estão internados na UTI, eles não conseguem se mobilizar sozinhos. E essa mobilidade fica totalmente dependente da equipe que está cuidando dele, né? E aí ele não consegue, por exemplo, quando a gente está, vamos pensar em nós, né? Quando nós estamos dormindo em uma determinada posição, mas essa posição ela não está confortável. O que que a gente faz? Muda de posição até a gente achar uma posição que nos agrade, correto? Quando o paciente está internado, quando o paciente não consegue ter essa mobilidade, ele vai sentir o desconforto que você sente. Mas ele não vai conseguir mudar de posição, ele precisa de alguém que faça isso por ele. Né? Então, é um desconforto, né? É um desconforto físico, tá? A superlotação de equipamentos no local, como vocês viram naquela imagem, né? Um monte de aparelho ali do lado do paciente, né? Vai trazer uma situação muito ruim, né? Uma sensação muito ruim ao paciente. Tudo isso equivale a desencadeantes para situações que propiciam alterações psicopatológicas, né? Então, todo esse desconforto físico que o paciente sente pode trazer também um desconforto emocional, tá? Além do intenso desconforto físico. Aqui a gente já consegue observar uma outra imagem, né? Apesar do paciente estar conectado a diversos outros equipamentos, a gente consegue observar que esse paciente, aparentemente, ele está mais confortável, né? Tanto aqui a sua posição, como a forma com que esses equipamentos estão ligados a ele. Então, o que eu quero dizer para vocês é, realmente nós vamos ter muitas limitações, né? Um paciente que está internado em uma UTI, por exemplo, ele precisa de um ventilador, ele precisa de uma bomba de infusão, né, monitor cardíaco e etc. Mas a forma com que nós vamos lidar com o paciente, como nós vamos acomodá-lo, a gente pode dar o mínimo de conforto físico que esse paciente precisa. E quando a gente trabalha esse conforto físico, a gente ajuda também em relação ao conforto emocional. Porque, como eu disse para vocês, quando o paciente está sentindo dor, né, uma dor intensa, uma dor prolongada, ele está sentindo um desconforto físico, mas isso também pode piorar, né, o desconforto emocional do paciente, tá? Alguma dúvida aqui? Alguma pergunta? Alguém quer falar alguma coisa? O momento é esse, a hora é agora. Antes que a gente entre no próximo tópico. Diga, Pérola. Tudo certo. Tudo certo? Não, tá tudo certo. Então, tá bom. Se estiver falando muito rápido também, vocês digam, tá? Professora, stop. Para que vocês consigam acompanhar bem bonitinho, tá bom? Então, meninos, um outro ponto muito importante, né, do trabalho da humanização nos serviços de saúde é o compromisso profissional. O compromisso profissional se constitui no exercício do conhecimento aplicado à prática, visando a promoção da saúde. Então, o que é que nós estamos aprendendo aqui? Nós estamos aprendendo o que é humanização e como nós podemos humanizar o nosso trabalho, certo? É isso que nós estamos aprendendo. E a partir do momento em que vocês estão aprendendo isso, vocês estão assumindo um compromisso profissional. Vocês estão assumindo que quando vocês estiverem formados, vocês vão colocar em prática tudo aquilo que vocês aprenderam. E isso inclui o trabalho emocional, né? Um serviço humanizado, tá? Então, aqui nós temos algumas falas, né, de alguns profissionais a respeito do compromisso profissional. O primeiro é de um enfermeiro,
onde ele cita a seguinte frase: oferecer condições de atendimento onde a equipe possa desempenhar um papel fundamental para o paciente. Fisioterapeuta, buscar a excelência no atendimento para melhorar a qualidade de vida do paciente internado. E o médico, desenvolver o trabalho com competência e habilidade técnica e humana que corresponda às necessidades do paciente. Então, meninos, vejam só, né? A partir do momento, deixa eu silenciar esse celular aqui, que tá demais, né? Isso é aluno mandando mensagem. Então, a partir do momento em que a gente exerce, né, a nossa atividade, a partir do momento em que a gente faz o nosso trabalho da maneira correta, né, respeitando todos os princípios, nos dedicando, trabalhando com qualidade, a partir do momento em que a gente faz isso, nós também estamos trabalhando, né? Nós também estamos fornecendo um trabalho humanizado. Lembram que eu falei, né? Então, a partir do momento em que você aprende alguma coisa, você tem que exercer e trabalhar da forma com a qual você aprendeu. A gente observa, né, quando a gente está em campo de estágio, acredito que vocês já realizaram alguns estágios, e sempre surgem esses comentários. Ah, professora, a senhora me ensinou desse jeito, mas por que que fulano está fazendo desse outro jeito que a senhora disse que é errado? Né? Esse profissional, ele não está assumindo o compromisso que ele mesmo fez com a sua profissão. Né? Ele pode estar colocando em risco, por exemplo, a vida do paciente, ele pode estar colocando em risco a sua própria vida e assim por diante. Então, o que eu quero firmar com vocês é um compromisso profissional, né? Que vocês saiam compromissados em exercer um trabalho humanizado, em exercer um trabalho digno, em exercer um trabalho de qualidade. Esse é o principal ponto. O significado da assistência humanizada como uma forma de compromisso com a profissão. Então, meninos, daqui a alguns meses, né, vocês estarão formados. Vocês farão um juramento de exercício da profissão de vocês. E isso é muito sério, né? A gente tem que levar ao pé da letra, né, o nosso juramento. Nós estamos fazendo um juramento em relação à nossa profissão. E a partir do momento em que a gente assume um compromisso, vocês irão assumir um compromisso com a profissão de vocês, técnicos em enfermagem. E isso é muito sério, né? E para exercer de forma digna e verdadeira essa profissão, vocês precisam de uma assistência humanizada, né? Então, é isso que eu quero de vocês, é isso que eu quero da formação de vocês, tá? Esse daqui, meninos, é um modelo de juramento, e aí eu vou ler para vocês, tá? Esse juramento foi escrito pela Florence Nightingale. Não tá... Pra Oi? Gente tá parado aí na... Não tá aparecendo aqui não, acho. Tá aparecendo, tá na não? Parte aí do compromisso profissional. Eu também não. Tá. Não passou o slide. Deixa eu voltar aqui. E... Agora sim. Agora tá? Agora sim. Pronto. Então, esse aqui é um modelo de juramento, né? O que que nós vamos jurar? Então, quando vocês estiverem informados. Juro, livre e solenemente, dedicar minha vida profissional a serviço da pessoa humana, exercendo a enfermagem com consciência e dedicação, guardar sem desfalecimento os segredos que me forem confiados, respeitando a vida desde a concepção até a morte, não participar voluntariamente de atos que coloquem em risco a integridade física ou psíquica do ser humano, manter e elevar as ideias da minha profissão, obedecendo os preceitos da ética e da moral, preservando sua honra, seu prestígio e suas tradições. Né? Então, o próprio juramento da enfermagem, ele traz com muita clareza uma prática humanizada. Né?
Então, a partir do momento em que vocês se formarem, vocês estão assumindo um compromisso em exercer esse trabalho, tá? E eu quero muito que vocês coloquem isto em prática. Combinado? Então, o segredo para cuidar de um paciente é ter consideração por ele. Achei muito legal um ponto que vocês colocaram na nossa primeira aula, né? Que seria cuidar de um paciente como se ele realmente fosse importante para a gente, como se fosse um parente, como se fosse alguém pelo qual nós temos sentimento, né? Então, o segredo para cuidar de um paciente é ter consideração por ele. Apesar de você não o conhecer, apesar de você não ter sentimentos por ele, você precisa ter o quê? Consideração por ele e prestar o cuidado da melhor forma possível. Alguma pergunta, meninos? Algum comentário? Falem. Tudo certo. Tudo certo, Pérola. Então, nós vamos seguir em diante, tá? Só beber aqui uma água. Fechar aqui. Pra gente começar hoje o nosso novo tópico, né? Então, a gente viu, a gente introduziu, entendeu o que é a humanização. Hoje, a nossa aula já é um pouco mais voltada à política. Então, a gente viu a importância da humanização, certo? Para os pacientes, para os profissionais que estão trabalhando. Mas nós temos uma política, que é chamada Política Nacional de Humanização, que nos orienta, tá? A como colocar em prática essa humanização em nossos serviços. E é isso que a gente vai estudar hoje. Então, vamos lá, vamos entender o que é a Política Nacional de Humanização. Lançada em 2003, a Política Nacional de Humanização busca pôr em prática os princípios do SUS no cotidiano dos serviços de saúde, produzindo mudanças nos modos de gerir e de cuidar. Então, a PNH, que é a Política Nacional de Humanização, ela tem como objetivo colocar em prática... Oi? Aqui não passou slide, não. Não? Não. Peraí. Passou agora. Passou? Às vezes trava um pouquinho a internet, né? Tá, vamos lá. Então, a Política Nacional de Humanização, ela foi lançada em 2003... Tá, meninos? E ela tem como objetivo colocar em prática os princípios do SUS. A PNH, ela estimula a comunicação entre gestores, trabalhadores e usuários para construir processos coletivos de enfrentamento das relações de poder. Então, o que a gente vai observar muito, meninos, nessa aula é que eles nos trazem três pontos que precisam trabalhar juntos, tá? Os gestores... os trabalhadores e os usuários. Nós precisamos dessas três esferas trabalhando juntos para conseguir construir, digamos assim, um SUS que realmente funciona, tá? Porque a partir do momento, não sei se vocês já estudaram o SUS, os princípios do SUS, mas o SUS ele nos traz isso, a prática humanizada, certo? E a PNH, ela tenta colocar tudo isso em prática, ela tenta colocar o SUS em prática. Para que isso venha acontecer, nós precisamos da atuação dos gestores, dos trabalhadores e dos usuários, tá? Produzindo atitudes e práticas desumanizadoras que inibem a autonomia e a corresponsabilidade dos profissionais de saúde em seu trabalho e dos usuários no cuidado de si. A gente até já tinha comentado um pouquinho disso nas outras aulas, né? Dizendo que o paciente, né? Que o usuário, ele também tem que ser responsável pelo seu cuidado. Ele também tem que ter o seu poder de decisão. Então, a partir do momento em que vai ser
pensado, por exemplo, um tratamento para um determinado paciente. Esse paciente, ele tem que participar dessa decisão. Não é o médico, não é um enfermeiro, não é o diretor do hospital que tem que pensar de forma isolada, né? O paciente, ele também tem que participar desse processo de decisão. E a partir do momento que a gente exclui o paciente disso, quando você vai lá e administra um medicamento para o paciente, por exemplo, e não explica o porquê ou para que serve esse medicamento, você está desumanizando esse paciente. Você está indo lá, fazendo seu trabalho, o paciente que receba o que você está fazendo. Isso é uma desumanização. O paciente, ele tem que saber para que serve aquele medicamento que você está dando para ele. Ele tem que saber se ele quer ou se ele não quer tomar aquele medicamento. Ele tem que saber o porquê dele estar tomando aquele medicamento, tá? E isso também vai ser responsabilidade de vocês, sempre. Eu trabalhei bastante isso com os meninos também da 36 e da 37, que eu acompanhei nos estágios de técnicas básicas e de clínica médica, né? O aluno só pode administrar um medicamento se ele sabe pelo menos para que serve, né? Então, se você vai administrar uma ceftriaxona, uma dipirona, você, olha, seu João, boa noite, tudo bem? Eu sou acadêmica técnico de enfermagem, fulana, eu vou administrar esse medicamento para o senhor, ele serve para isso. Tá? Então, você tem que explicar, você tem que se comunicar com o seu paciente, você tem que dizer o porquê dele estar tomando aquele medicamento, qual a sua importância, para que ele possa ter o poder de decisão. E às vezes a gente vai encontrar pacientes que vão se recusar a isso, e eles estão em seu pleno direito. Não quero tomar tal medicamento porque... eu não quero porque me faz mal, por isso, por aquilo, enfim. N fatores, mas ele tem total direito a isso. E aí, o que, que a gente faz? Não administra, né? O médico, o enfermeiro, o técnico tem que conversar com esse paciente para poder decidir qual o melhor tratamento para ele, tá? A gente vê isso acontecendo? Quase nunca, né? A gente... quase nunca vê essa conversa entre profissionais e usuários. A gente vê o quê? Profissional extremamente autoritário, e quando eu falo autoritário, eu falo desde o médico até técnico de enfermagem. A gente vê técnico de enfermagem com total autoritarismo em relação ao paciente. Lembra que eu falei para vocês que parece que tem gente que, quando coloca o jaleco, fica se achando o deus grego? Pois é. Isso é você trabalhar com autoritarismo, né? Você obrigar um paciente a receber uma medicação, né? Você não explicar, não conversar com ele, né? Então, entendam, as três esferas, elas precisam participar. Os gestores, os trabalhadores e os usuários. Uma outra forma de autoritarismo, né? A gente observa isso muito, por exemplo... pensem aí nos locais em que vocês trabalham, né? Acredito que vocês trabalham, não sei, ou então algum familiar, enfim. Pensem aí nos locais em que vocês trabalham, em relação aos chefes de vocês. Os chefes de vocês são como gestores, né? Eles estão ali, estão administrando. Eles são chefes autoritários. O que, que seriam chefes autoritários? Ele manda você fazer alguma coisa... mas ele não conhece, ele não sabe como que acontece, ele não conhece a sua realidade, ele não sabe se aquilo é possível, ou então ele lhe dá uma meta para você alcançar, mas na prática você sabe que essa meta é impossível, né? Então são gestores que estão ali na ponta e não conhecem a real, né, a realidade. A gente observa isso muito em todos os setores. E a mesma coisa é na saúde, né? Então, às vezes, nós temos gestores que não conhecem a realidade dos trabalhadores, né? O que os trabalhadores precisam, enfim. Então, por isso, a gente precisa que essas três esferas trabalhem juntos, gestores, trabalhadores e usuários, para que nós não tenhamos um serviço autoritário entre eles, tá?
entendeu? Que esse assunto já pesa um pouquinho mais, né? Já é um pouquinho mais difícil, mas se vocês não conseguirem entender, peçam que eu repito, tá? A PNH, ela está vinculada, então, à Secretaria de Atenção à Saúde do Ministério da Saúde. Conta com equipes regionais de apoiadores que se articulam às secretarias estaduais e municipais de saúde. Então, aí nós temos os nossos gestores, né, das secretarias estaduais, secretarias municipais, né, quando vocês estiverem trabalhando, vocês vão lidar diretamente com alguns desses gestores, né? Regionais, estaduais, municipais. A partir das articulações que se constroem de forma compartilhada, planos de ação para promover e disseminar inovações nos modos de fazer saúde. A partir da análise dos problemas e dificuldades em cada serviço de saúde, e tomada por referência a experiências bem-sucedidas de humanização, a PNH tem sido experimentada em todo o Brasil, né? Então, essa política, meninos, ela procura as principais dificuldades, as principais limitações de uma região. Então, ela é específica para cada local, né? Cada local tem os seus próprios problemas, tem as suas dificuldades, tem as suas limitações e também busca referências que tiveram sucesso, né? Então, nós não vamos colocar em prática algo que não deu certo. Nós temos que colocar em prática algo que já deu certo em outro lugar, por exemplo. Em outro lugar com as mesmas realidades que a nossa, né? Então, essa política ela tem sido aplicada e experimentada em todo o Brasil. Existe um SUS, eu gosto muito dessa frase, existe um SUS que dá certo e dele partem as orientações da Política Nacional de Humanização, traduzidas em seu método, princípio, diretrizes e dispositivos. Então, meninos, eu trabalhei também com outros alunos em relação à defesa do SUS, né? Eu perguntei se esses alunos eram a favor ou contra o SUS. Nós, como brasileiros, galerinha, nós temos que defender o nosso serviço de saúde, né? Ele é um serviço único, gratuito e que realmente precisa melhorar? Precisa melhorar muito. Mas imaginem só, se no nosso país nós não tivéssemos uma rede de saúde totalmente gratuita. Imaginem como seria a realidade da nossa saúde. Conseguem imaginar? Então, o SUS tem as suas limitações, tudo isso, concordo, né? Mas nós temos que defender o que é nosso. Para isso, nós precisamos defender o SUS. Ele é um padrão ouro, assim. Tem muitos outros países que estudam o SUS para poder colocar em prática em outros países, tá? Devido a toda a sua complexidade, a forma como ele é organizada, a lei do SUS, o decreto do SUS, é tudo muito bem delimitado. É lindo, peguem para ler, é lindo, né? Na prática, nós temos muitas falhas, nós temos. Mas mesmo assim, nós ainda precisamos defendê-lo e melhorar, tá? Como que a gente pode melhorar? Nós podemos melhorá-lo como usuários, como trabalhadores. Então, quando vocês estiverem trabalhando, exercendo a profissão de vocês, vocês podem trabalhar diretamente nisso, né? Vocês serão a face do SUS, né? Vocês serão o rosto do SUS. E vocês podem melhorar dia a dia. Trabalho de formiguinha? Trabalho de formiguinha. Mas é assim que a gente começa, né? E também através da gestão. Então, vocês também podem, né, melhorar o SUS através da gestão, né? Assumindo cargos de gestão e daí em diante. Mas nós precisamos defender o que é nosso e o que funciona, tá? Então, existe um SUS que dá certo.
A gente só precisa lutar para que ele melhore ainda mais, tá? Vou voltar aqui para minha apresentação. Ai, fechei tudo. Fechei tudo aqui. Pera aí, meu povo. Então, meninos, a PNH, acredito que vocês já tenham estudado o SUS. O SUS também tem seus princípios, suas diretrizes, né? A PNH, ela também tem seu método, seus princípios, suas diretrizes e seus dispositivos. E nós vamos estudá-los, tá? Na aula de hoje, a gente vai estudar até a parte do método, né? Então, qual é o método, né, da PNH? E aí, amanhã, a gente trabalha esses outros pontos de princípios, diretrizes e dispositivos. Combinado? Então, vamos lá. O Humaniza SUS, como também é conhecida a Política Nacional de Humanização, aposta na inclusão de trabalhadores, usuários e gestores na produção e gestão do cuidado e dos processos do trabalho. Então, como a gente conversou antes, né? A gente tem que incluir essas três esferas. Então, os trabalhadores, os usuários e os gestores, eles precisam trabalhar juntos. Mas é uma realidade que, infelizmente, a gente não observa, né? Ou tem muita dificuldade. Uma outra forma que você pode contribuir é participando através, por exemplo, das conferências de saúde, né? Nós temos conferência municipal, estadual de saúde, que são abertas ao público, né? Onde a presença dos usuários é muito importante, onde os usuários podem fazer algumas propostas de melhoria. Mas, infelizmente, a gente não observa, né, uma grande procura, não observa uma grande atuação da nossa população em relação a isso. A gente observa uma falha muito grande. E aí, através dessas conferências, a gente pode ter, sim, a atuação dessas três esferas. Nós temos os gestores, nós temos os usuários e os trabalhadores. E a partir daí, podem surgir novas ideias, novas formas de trabalho, tá? A comunicação entre esses três atores do SUS provoca movimentos de perturbação e inquietação que a PNH considera o motor de mudanças. Então, para que nós possamos mudar, para que nós possamos melhorar, nós precisamos que esses três atores atuem juntos e que perturbem, né? Que estejam inquietos. Porque a partir do momento em que nós estamos inquietos, nós estamos sempre procurando mais, procurando mudanças, procurando melhorias, e é assim que tem que ser. Então, nós temos que questionar, nós temos que procurar o melhor, nós temos que brigar, nós temos que lutar, porque isso faz com que o SUS esteja sempre rodando, né? Esteja sempre se movimentando, porque é através dessa movimentação que surgem novas mudanças. E aqui elas nos traz uma definição de humanização, que nós também já trabalhamos na aula passada. Humanizar se traduz, então, como inclusão. Os alunos entrando ainda, meninos. Só um pouquinho, tá? Por isso que eu paro, assim, de vez em quando, que ainda tem uns aluninhos entrando. Então, humanizar se traduz, então, como a inclusão das diferenças nos processos de gestão e de cuidado. Todos nós, meninos, somos diferentes, né? Então, cada um tem as suas peculiaridades, tá?
E essas diferenças, elas precisam ser respeitadas, né? Elas precisam ser respeitadas no processo de cuidado, assim como no poder de decisão, né? Como nós conversamos, o paciente ele tem que ter poder de decisão, poder de escolha. Tenho, acho que eu já contei, né, essa experiência para vocês, é uma religião que não aceita hemotransfusão, transplante de órgãos, né? Isso é uma peculiaridade, né? Isso é uma especificidade de um paciente, é a religião dele. Isso precisa ser respeitado. Ah, mas o paciente, a vida do paciente depende de uma transfusão sanguínea. Tá, mas o paciente aceita? O familiar aceita, né? Se o paciente não puder responder, o paciente ou o familiar aceita? Não, devido à religião. Então, isso tem que ser respeitado, tá? Mas o paciente vai morrer. Tem que ser respeitado, tá? O poder de decisão do paciente, a diferença, né, do paciente, tudo isso precisa estar em primeiro lugar. Tais mudanças são construídas não por uma pessoa ou um grupo isolado, mas de forma coletiva e compartilhada. Então, nós precisamos mudar. E essa mudança, ela não pode ser uma mudança isolada, ela tem que ser uma mudança que aconteça como um todo e uma mudança compartilhada. Incluir para estimular a produção de novos modos de cuidar, novas formas de organizar o trabalho. Observem que o Humaniza SUS, ele está sempre apoiando o quê? O novo, né? A nossa profissão, meninos, é uma profissão que está a todo momento, né, se movimentando. E tem que ser assim. A gente tem que buscar o novo, a gente tem que buscar o que é melhor, o que é certo, né? Uma coisa que era certa há 10 anos atrás, hoje não é mais. E assim por diante. Então, para isso, nós temos que estar a todo momento estudando, melhorando. Ah, professora, daqui a alguns meses eu vou estar formada, não vou precisar mais estudar, vou só trabalhar para ganhar dinheiro. Vai lá, coleguinha, né? Vai lá. Você para no tempo, né? Quando você para de estudar, você para no tempo. Ah, eu escuto muita gente reclamando, né? Por exemplo, quando a gente vai no estágio, para os estágios, a maioria dos alunos reclamam daqueles técnicos mais antigos, né? De mais idade e tal. Normalmente são carrancudos, né? Fazem as coisas do jeito que eles acham corretos. O que, que são essas pessoas? São pessoas que pararam um tempo, né? Que aprendeu de tal jeito, disseram que era desse jeito e eu vou fazer desse jeito até o fim da minha vida. Não pode ser assim, gente. Estudem, façam mais, né? Por exemplo, eu sempre, durante os estágios, eu também sempre pedia isso. Você vai administrar hoje uma dipirona, certo? Beleza. Serve pra quê? Ah, professora, serve pra dor, pra febre, enfim. Tá, é o mínimo que a gente precisa saber, beleza. Mas amanhã eu quero que você estude e me diga mais, né? Então você vai lá, estuda, aprende como que a dipirona funciona no corpo. Vocês já pararam pra pensar? Como que a dipirona sabe onde é a dor no corpo de vocês? Estranho, né? Então como que a dipirona funciona no nosso corpo? Quais são as reações adversas que o paciente pode sentir? Então, por exemplo, você está lá administrando a dipirona e o paciente está tendo reação. Será que essa reação é uma reação esperada? É uma reação grave? São coisas que vocês também precisam saber, né? Quais as indicações? Outra coisa, quais as contraindicações? Tem pacientes que não podem receber alguns medicamentos. Né? Por exemplo, pacientes cardíacos não podem receber alguns medicamentos, pacientes nefropatas e assim por diante. Como que eu vou saber disso? Estudando? Vou aprender tudo aqui no meu curso técnico? Não, você tem que aprender por fora, né? Pegando para estudar, anotando, pesquisando,
Sempre que vocês cuidarem de um paciente, pesquisem sobre a doença dele, tá? Pesquisem sobre a doença dele, pesquisem sobre o tratamento. Isso vai fazer com que vocês sejam profissionais muito mais qualificados e profissionais que estão sempre buscando o novo. Profissionais que estão sempre buscando o melhor para o paciente. E isso é muito importante, né? Então, humanizar o SUS requer estratégias que são construídas entre os trabalhadores, usuários e gestores de serviços de saúde. Mas incluir como? Como que a gente faz para que essas três esferas trabalhem juntas? Rodas de conversa, incentivo às redes e movimentos sociais, gestão de conflitos gerados pela inclusão das diferenças, são ferramentas experimentadas nos serviços de saúde a partir das orientações da PNH. Incluir os trabalhadores na gestão é fundamental para que eles, no dia a dia, reinventem seus processos de trabalho e sejam agentes ativos nas mudanças nos serviços de saúde. Lembram quando eu pedi para vocês compararem com o chefe de vocês, né? Se vocês têm um chefe autoritário e que não conhece a realidade, ou se vocês têm um chefe, como é que eu posso dizer, um chefe acessível, que conhece, né, o processo, que conhece a realidade, né? A mesma coisa funciona na saúde. Então, para que um gestor ele consiga administrar bem a saúde, ele precisa ter do lado dele os profissionais. Quem é que está lá dia a dia? Quem é que está lá atendendo o paciente? Não é o diretor lá do pronto-socorro. São os técnicos, são os enfermeiros, são os médicos. E eles precisam que esses gestores trabalhem juntos com eles. Juntos, né? Um gestor ele não conhece a realidade brutal. Ele não conhece o dia a dia daqueles profissionais, né? Então, ele precisa da experiência. Ele precisa do conhecimento dos profissionais para poder gerir melhor todo o seu trabalho, tá? Incluir usuários e suas redes sociofamiliares nos processos de cuidado é um poderoso recurso, né, para ampliação do SUS, para ampliação da humanização. Pensem só, o mesmo serve. A gente compara os gestores e os profissionais, certo? E aí, vamos pensar agora nos profissionais e usuários. Vamos pensar lá naquela pessoazinha que procura um posto de saúde. Quem que conhece melhor a realidade daquela comunidade? Quem que conhece o que aquela comunidade precisa? Quais são as suas principais dificuldades? Quais são os seus principais problemas? Como nós podemos melhorar? Quem conhece? O usuário? A população? Não é um profissional que vai lá, faz o seu trabalho, né? Chega lá às 8, sai às 17. Esse profissional ele não vai conhecer a realidade daquela comunidade por inteiro. Ele precisa de quem? Ele precisa dos usuários, ele precisa da população. Então, essa conversa, esse diálogo, ele é muito importante. E ele tem que acontecer nessas três esferas. Mesma coisa, como é que um gestor, um diretor vai conhecer a população, vai conhecer o que a população precisa se não conversar com a população? Não vai, né? Como é que ele vai dizer assim, ah, eu tenho que melhorar isso, eu tenho que oferecer isso para essa população, se ele não a conhecer, tá? Então, a conversa e o diálogo tem que acontecer nessas três esferas. E aí, galerinha, alguma pergunta até aqui? Esse assunto é um pouquinho mais complexo, né? Um pouquinho mais puxado do que a gente estava vendo, porque a gente envolve aqui políticas, né? Programas de saúde, mas vamos tentar deixar tudo da maneira mais clara, mais sucinta possível, tá? Vocês querem perguntar alguma coisa? Não, sem dúvidas. Sem dúvidas, William. Eu vou mandar esse material para vocês, tá? Essa política todinha para vocês estudarem.
Hoje a gente finalizou a parte de métodos, tá? E aí, para não prolongar muito e acabar misturando um pouquinho, hoje a gente estudou o método e finalizou a nossa aula de quinta, né? E amanhã a gente finaliza toda a parte de política, onde nós vamos entrar, né, com todos os princípios e as diretrizes, tá? Essa política eu vou mandar para vocês estudarem. Primeiro slide vocês também já têm, né? E aí, amanhã, eu quero que vocês me lembrem, amanhã a gente vai ter aula normal, mas eu vou passar uma atividadezinha valendo ponto extra para vocês, tá? Valendo um pontinho extra para ajudar e melhorar na nota, né? Porque essa nossa disciplina vai ser bem, ela é bem curta, né? Então, eu vou fazer mais uma atividade valendo ponto extra para a gente poder melhorar, né? Aprender um pouquinho mais. Combinado? Sem dúvidas? Então tá bom, meninos. Boa noite. Qualquer coisa, mandem uma mensagem, tá? Perguntem. Estou à disposição para respondê-los, tá? Até amanhã. Vou enviar agorinha o material para vocês. Tchau, tchau. Tchau, boa noite.